Oh, puto, isso é a conta do solitário, espetacular. O bom nome. Giro de chapo. Bom. Do cu dedo no cu, menos eu. Não, olha, era mesmo o Yatzer, o Noob Makinak. Já? Ele está a falar com ele? O Dino? Bom, o gajo disse-me que não, pá. Disse que deu grande fail na bomba e o caraças e que Então falhou tem-me bem. ganho de jajão, mano. Eu vi logo. Uma vez ele ia deixar de jogar assim. Tudo nu. Já tá com menos qualidade, não tá? Não, mas não tá a parar agora. Não era nada, maluco. Estás a mexer no Articam agora, né? Ah, não, isso está com coisa. E o Jota não quer lasanha na catota, a bocanha. Eles não vão ser escota. Só 31% de headshots, aquele boi. Não, o outro. Não, o outro puto, o problema é que é o outro. Sim, mas o outro tem uma conta low rank. Jogo de sniper e tenho 24.40. Isso acaba de ser estranho, puto. Eu acho que tu cheatas, meu. Mesmo logo assim. Ei, esqueci-me de ativar os jobs, fuck, man. Isso ainda existe. Mandei. Ah, peraí. Stream do que? Está onde? Está onde? Do Mackinac? Se calhar já consigo ver. As Não, mas duas. eu não liguei agora, mas posso ligar se quiseres. Deixa estar então, deixa estar. Estou aqui do Jota. Oi. Pá, Com isso F. agora. Querias Isso tu saber, agora. cabrão? De que maneira é que era? Pois Pá, achar. já não me Com lembro, mano. injetor CA.exe. Piratas! Já não me Os lembro, mas. piratas. Tem decks no computador? É um Vexer, É, chama. faz o patch, já Pois vai fez ser um patch. banido por injetor, boy. É um patchzinho com uma musiquinha e não sei o quê, escolhes lá o programa. Tipo, estás Aquilo dá o a patch. cracar o Sony Vegas. E os Também fones tinha desligados, musiquinha. chaval. Estavas sem fones? E como é que resolves isso do teu micro na Steam? Estás a gozar. Ei, estamos lixados. Então. Que eu acabei de entrar no CA e os servers não abrem, portanto vou ter que sair e voltar a entrar. Ai, Oh dá. puto. Oh puto. Ele deve demorar muito. O que o Scucci está a fazer isso aí, Oh, chaval. olha a percentagem desse boi, puto. Eu nunca tinha visto. Estás a brincar comigo? 66%, puto. Headshots com 12 mil kills. De quem? O Megaown, meu, 66%, puto. Ah, Mano, peraí, mas isso esquece, é meu. bravo, isso é bravo. Não, foi para o Bravo, G36, É Speed. bravo. É, bravo Oh. G3. É, eu já o apanhei lá a fazer isso.
G3, ele vai acertar. Já, ele vai para lá, ele faz isso. Ele faz isso já naquela cena do banco, mano. Yeah, mano, mas ele tem skill na mesma boa headshot, isso não haja dúvida. Olha. Agora não é para 66%, isso não. Normalmente as pessoas têm 20, 25, por aí. Se tivesse 30 para 40, vá, pronto. Okay. O Catchme tinha 30% porque nunca matava ninguém, quando matava era sempre headshot. Eu tenho uma conta com 100%, mas não sei o que é que se passou. Dantes a Nexon bania. Eles baniam com quem tinha mais de 30, ou cara, se diziam que era 50. Mais de 50, 50, 50. É aquela que tu falhaste. Deixaste essa conta porquê? Porque ainda 30 quilos, cara. Ai, achei, vale, será que ninguém acha de escrever? Então quem é que foi? Bem, vamos lá ganhar isto, para que isto é fácil. Exports Panthers fica melhor. Porquê que não queriam, Zé? Porquê que não queriam outra? Nunca te apeteço. Isto está com 3 minutos para aí de delay, maluco. Foda-se, mete menos. Disso. Ah. Eu quero bem que o Zinho se foda. Não sei se ele está a ouvir, que se foda. Aí, por acaso não consigo ver a do Jota. Com aquele focinho cheio da merda. É mais carinhoso, e vai roubar-me um computador. Acabei de pôr game start. Nem estou a falar, putz. User joined your channel. Oh, Zinho, vai-te embora. Zinho, vai-te embora. Ninguém me quer aqui. Bom. O que é que esse gajo está aí a fazer? Zinho, ninguém te quer carrega aqui. Carrega Astralis. Carrega Astralis. E carrega Astralis. Brincar. Brincadeirinha. Brincadeira. Como é que... O que é que aconteceu? Yeah, ela é uma besta. É, tu mãe, puto. E a mãe do outro também, é? E fica merda. Oh. O quê? Oh, isto agora foi bem rápido. What the fuck? Yeah. Tens. Yeah, tenho. Eu queria ver o vosso jogo, meu. Tu uma beca chateado. Mas a gente também vai se chatear. Como matar o Capture is running? Está tudo. What the fuck? Ok, não sei que a gente tem. O Kaiser tem mais hipóteses de ganhar, sim. É verdade. Diogo. Oliveira. Hã? Diz ao Dino. Eles não estavam a comer paredes nenhumas, maluco. Não sei, não dá a ver. Aquele gajo é um churão. Qualquer coisa. Está a comer paredes. Eu sei é que vocês foram carregados pelo Mitra, puto. Yeah, o Mitra carregou um joelho da forte, mano.
Mitra. Oh, Mitra. No foi final secretamente até... contratado para jogar por nós. Sócios pretos lá. Ele é preto. Oh, e Zinco, o outro não era o Valium, bem. Puta, eu pensei que não, sim. Esse gajo chamava-se Miguel. Não é? Miguel? Já. Yeah. Mas não, o Valium é Nuno. É Nuno Miguel. O Miguel é o Ribeiro, puto. O Iata chama-se Alexandre. Ele é Nuno Miguel, não é? É Nuno Miguel, mas ele não, ninguém lhe trata por Miguel. Não, ele já não joga, mano. Ele agora só quer fumar ganzas e trabalhar. Olha o outro. Acho... Ele e o NSGL Catifa. É, foi deste jogo é que não me está agora a bater nada. Vocês ganham fácil. Já estamos a começar, fixe. Matas o Megalon, ganhas o jogo. LOL, puto. Sim. Matas o Megalon e depois matas. Agora vai ganhar esta merda, cara. Vai ver que está no top, cara. Pois acho que já não consegue ficar. Olha, estou com extremo. Pá, putos, boa sorte. Obrigado, igualmente. Será que o Megalon não vai entrar? É, para mim é só boa sorte para o Zinco, porque é que vocês os outros todos percam no fucker. O Zinco pode ganhar, mas os outros que percam. Cuidado que os outros não estão aqui, só está aqui um LOL. Está em cima de ti, atrás de ti, casa. Ai, é puto, eles até na faca são bons. Olha para isto. Bravo Team Win! Olha o Shinome a saltar! O gajo saltou e Shinome! Tipo, eu em cima da parede, o gajo saltou e deu-me uma China! Vou saltar ali com o Pedro. Está com um bando de delay, maluco! Fogo. Olha, eu vou jogar a Dharma, porque eu acho que vou conseguir-me fazer a diferença da Dharma hoje. Então, mano. Sim, mas a defender está bem. Eu acho que com as Dharma vou fazer a diferença. Yeah. Eu não estou a jogar mesmo nada de dado. É mais perto, hein? Spawns. Yeah. Na direita. Epá, olha. Kaiser na direita. Estás tu, vai aqui em cima. Está a ver quem estava aí? Eu não vi ninguém passar aqui para o Kaiser. Eu estou na água, puto. A tentar matar alguém, mas eu vou morrer primeiro. Eu vou morrer primeiro. É isso, bate-se basicamente. Aqui, gente. Roger that! What the fuck, como é que ele mudou? Foda-se, meu. Bora, Xambel, bora. Barra-me um head, cara. Olha, Megaon está aí desse lado. Então furei. Dois, dois hits. Não, mas foi apontado do outro lado. Oh, está aqui as caixas aqui. Ai. Vais. Não piques para fora, oh, ok. Uhum. Round start. Estou. Oh, puto, eu não sei defender ali. Anda ali em cima, olha. Já estou 22. Oh, puto, eu não sei defender aqui. Esquece lá isso. Eu já lá estava. Já basei. É o solitário. Eu tô já 22. Bem. Olha lá, como é que é o boost? O boost é eles virem logo entrarem para o corredor aí. Faz mamas. Ok. Cuidado. Estou descafiado. Estão ali fora. Controla, exato. Controla que eu tô. Olha, água. Um água, eu estou a 22. Está aqui, gente. Mega on a sur. É um hit kill, Mega on. Eu estou a sur. Estou ainda a ver as águas que ouvi o barulho, agora não sei.
gastei em quê? Estou 22. Ajuda aqui. Estão lá máquinas, vai lá. Vem aqui água rápido, vem aqui água rápido. Não sei se já desceu. Olha, desceu, desceu. Não, está lá um. Acertei no Winston. Winston levou um hit. Dei só um hit. Vocês estão a quanto? Máquina aqui, quer dizer. Estou sem. Consegues ver aqui? The bomb has been planted. Está furado? Tive assist, Gigi. Beijo. É, tranquilo, meu. Tranquilo, meu. Tranquilo, caramba. E dessa que já não estou a ronda, meu. Bora, bora, pessoal. 22. Direita. Na esquerda. Esquerda. Ah, estou para cima. Eles devem saber me mandar bem aqui as nades. Se calhar eu ficar aqui deste lado é um bocado perigoso. Nem sei onde é que é estar. Se vês algum no gerador, avisa-me, ó, careta. Vou lá para tá cima, puto. Tentar. É, mas se o gajo entrou para a direita, eu não consigo acertar-lhes. Quase acerto nos ferros todos. Porra, tenho que coçar a orelha, meu. Ok, tá coçado. Mal coçado. Estás com medo de coçar a orelha. Nade aqui, duas nades. Entrar. E a esquerda também. Ai, a puta, entraram todos. Acho eu. Três, pelo menos. Furei o Winston. Sei, maluco, mas está aqui um, caralho. Não, acho que entraram só 3, puto. Estava lá o Megon, estava aqui o Megon comigo? Yes, acho que só tinha entrado 3. Alpha Team wins. 0-2. GG! Agora lá, cara, a gente consegue, cara. Atacarem mais fácil aqui. Vai, vai tu, puto, vai tu de cima. Estou direito, estou direito. Tal, usem os rush, maluco. Tá. Vou cair aqui em baixo, vou cair em baixo. Posso ser, mas usem em baixo. Vai! Tá aqui um, anda Kaiser, anda Kaiser, anda. Tá a sor, Kaiser, tá a sor, Kaiser, tá atrás do gerador, atrás do gerador. Vem. Já meti. Tô aí pela nossa base, ok? Eu vou pelo buraco. Preciso ajuda, estou a 16. Passei. Já está dentro. Bem? Bem! Eu estou a 16. E o outro? Eu morro, pessoal. Vou ver águas. Cuidado com outra bomba. Está aí? Não. Está aqui na outra bomba, está na outra bomba já. Tá bomba. Eu já ouvi lá dentro. Estou a 16, temos de ir todos. Vão para trás. Estou a 16. Eu acho que ele está em cima, eu acho que ele está na parte de cima, está nas. Eu não sei, nas escadas, ouvi ferro. Entrar, estou a entrar? Eu estou fora, estou pronto. Estou a ir. Onde é que ele está? Ah, já está. Vai, tira. Era algum medo assim, mano. Vem, Kaiser. Agora putz. Agora putz. Não, a gente. Vocês disseram, estava lá 3, eu vi ali um, a gente puxou, foi tranquilo. Foi bem. Round start. Ok, obrigado.
Ok, Zé, é melhor ficar um bocadinho mais atrás, mano, que eu tenho quase certeza que eles vão dar um instant rush aqui. Aqui? Então está-se bem, deixa-os lá. Mandaram o nade ali para o outro lado. Eu estou águas. Eu estou águas. Consegui puxar esta nade? Foi, foi. Foi nada deles. Olha, está aí um convosco. Kaiser e Makinak. Deu uma entrada. Olha, está aqui um aqui comigo. Está a ouvir barulho? É isso, Jota. Rato aos gajos. O sol está, o oxigênio está todo partido. Boa. Já. Ei, o Megão está na base deles. Olha, o Scuti levou mais dois hits. Estão lá dois, com o Jota. E o outro está na, na base. Peço desculpa. Eu vou sair. Vem aqui, chama-lhe rápido. Foi mal. Não vejo ninguém. O Scuti levou mais dois, hein? Olha, estão com. Não, não parece esse character. Está tá na água, Keiser. Tudo da tá cabra mais lixado. Tá na água, tá na água. Olha lá para baixo. Foi para o lado. Não, tá ainda lá, do lado direito. Naquelas escadas. Bem. O Scuti está todo mamado. Era esse que estava lá. Era esse que estava na água. O Megown eu não acertei, o gajo estava na base ainda. Ok, se calhar aí não é melhor. Tá a gente fora, tá a gente fora. Granada. Ah, oh, mano, que grande borra. Está a entrar. Boa, boa. Tens outro. Não, não recarregues. Está aí, está aí. Boa, assiste. Yes, bem, Kaiser. Bora, pessoal. Bora. Direita, direita. Pocinho. Ah, com o pocinho cheio de merda. Cheio de merda. Vá, bora lá. Fica para stream. Eu acho que não está aqui ninguém. Olha, puxei, barulho, eu não estou a ver aqui ninguém. Olha, é aí, eu tenho informação, é aí. Não está aqui ninguém. Tenho informação, Nate. Estão a ouvir. Dois, já entraram. O solitário está todo furado. Preciso de ajuda. Opa, fogo. Está a plantar. Ah não, não está. Mas está no sítio da bomba. O solitário está todo furado. Estão lá. Ei, yes, fuck, meu. Mas vão rodar para a outra. O outro está furado. O outro é teu. Aí. Foda-se. Como que eu falhei tanto, meu? Gastei tantas balas para a merda. Caraças. Eu estava a 6, lol. Eu sabia, meu. Ah, ok. 69, duvido. Eu só lhe dei um hit, meu. Não consigo descer no buraco. Oh puto, esquece, olha, está a subir águas. Subiu. Dá-me logo headshot, esquece. Logo single. O Jota às costas. Pois, tu já estás lixado, já. Calma. Dê um game rápido. Não consigo ver. Vai, tem uma esquerda já. Boa. Oh, uma plantou. Já, tu já estás sozinho. Fez um. Ok. Eu vi, cara, mas apareceu a canadinha para o outro lado. Porra, o gajo logo é de vai, bora lá, mais puxa. Uma pessoal, mais uma grande. Não consigo matar ninguém, puxa. Vou mandar a nade já para ali. Olha, eles mandaram já uma nade. Olha que eles são capazes de já ter entrado, ou o Makinak. Entrou. Já estou 74. Tem calma que eles ainda não entraram mesmo cá para dentro. Passou um para a linha direita. Boa. Estou a ver buraco. Estou assim. Olha, já estão no já numa cena de. Então, olha, desceram, então, desceram. E está aqui no. Ei, mano, oh, pô, é sério, está uma merda na nossa base. Já está tudo. 1-6. Está um à esquerda, Jota, um à esquerda. The bomb has been planted. Aí, olha, oh, Kaiser, à tua esquerda, olha aí à esquerda, olha aí à esquerda, pela madeira, Kaiser. Caga, agora caga, está um à esquerda. Ah. Porra, meu. Não foi mal, bora lá. Agora a gente atacar, a gente mete isto. Eu disse, mano, eu dado esta cena não ia sair bem.
Queres dar-me ou vá a double agora? Até cá. Eu vou jogar a double agora. Ok. Estou assim 3, né? Yep. Caraças. Pode ninguém. A gente consegue, caramba. A gente consegue. Estão a ganhar 3-2, mano. Eles não são invencíveis, caramba. A gente mete bem as rondas. Não. Bora, caramba. Se a gente meter outra... duas a três rondas... Eles são é cabrões com o focinho cheio de merda. O que é? A outra ronda foi-me tão perdida. Eu morri. Por falar em focinho cheio de merda. Bora lá, cara. Bora. Ai. Round start. Bem? Bem, putz. Parece-me ter ouvido gente nas Kaiser. Mamas ou um foi um que rodou daqui da esquerda para a direita. Deixa-me tentar. Água? Não, não. Água foi para o nosso. Yeah. Não temos ninguém na direita. Cuidado se o gajo avançar. Eu acho que só está um, mano, e vai aparecer depois um na porta. O Kaiser está... Olha. Entra, entra. Eu disse que não está na porta. Bem, deve estar mais um dentro. Deve estar mais um dentro. Tá, tá. Está tudo furado, está tudo furado na entrada. Epá, está tudo furado, meu. Porra. Estou a plantar. Estou a plantar nesta. O gajo apanhou-me de costas e não me... Que filha da puta de nada. Aí, o Kaiser está a 2, meu. Vocês têm de diferença. O gajo apanhou-me de costas. Boa! Que vocês se aí. Puta de nada, que aí? Esta merda, caralho. O gajo apanhou-me de costas. Tozé do que é. Bora lá, cara. Mas a gente consegue meter. Foi, este gajo é o maior tozé de sempre, meu. Pelo amor de Deus. Foda-se. O homem apanha-me de costas. E aí, pessoal? Boa! Bem, puto. Boa, boa, bem, boa. Puto, é assim mesmo. Estou a plantar, estou a plantar. Estou a ir muito atrás, meu. Eu estou a ajudar aqui. Estou de madeira, já sabem. Estou a plantar para a base deles, eu. Eu estou a ver armazém, eu estou a ver armazém. Granada aqui. Está aqui uma, à minha beira já, perto de mim. Agora está no armazém, é um hit. Ah, foi. Bem! Ui, bem, pessoal. Bora lá meter esta merda, bora. Bora, apoio é moral, possível, eu sou do apoio moral, sou o gajo das águas. Round start. Não. É possível, tu estás a sacá-los muito bem logo aí. Ah, então, maluco, é isso mesmo. Está com as mamas, eu vou ver aqui, espreitar aqui a água. Eles acham que estão a defender de trás agora, mas não tenho a certeza, mas acho que estão. Porque eu não vi ninguém aqui. Olha, estou a ouvir passos. Pois tu, Kaiser. Estás a ver mamas ainda, Kaiser? Não, agora não. Oh fuck, falhei a net. Quanto que as nades à máquina? Eu vou checar as nades. Nade para os geradores. Ah, yeah. Oh, maluco, eu acho que posso entrar aqui. Eu entrei aqui. Agora, eu não sei de onde é que eles estão, mas é tentar ver-nos. Porque, tipo, eles estão aqui dentro da bomba escondidos, meu. Ah, já estamos deste lado, deixa aí. Ok, Zer, não subas isto aqui à direita. Ok. Vê aqui a minha cam. Tá, mano, eles estão para aqui escondidos. Mas qual que as tem? O da direita? Está ali outro. É, yeah, eu vi. Daí daqui, daí daqui. Estou a ver o armazém, eu. Ah, maluco, eu estou atrás disto. Está furado. Eu estou 97. Tem que matar, vocês têm que matar. Está à esquerda, na caixa, caixa, caixa. Caixa. Ah, oi, na que caixa, chamele. Ele vai subir a caixa, vai estar ele. Porra, olha para esta cola. Fu. É bem difícil. Não vais matar ninguém. Bora, bora, bora. Round start. Vá, bora, não, bora. Não, bora, vai, bora lá, já tranquilo. Sei, bora. Eu tá. pareço um Mitra. Olha. Ai, outra vez um single, meu. Tá um mamas, acho. Já, cuidado com as mamas. Vem aí à direita, o Kaiser.
Não está Mamas. Mamas não está. A direita não está a avançar? Não. Não consigo. Máquinas, sobe aí uma cena que matas o gajo. Sobe aí um desses geradores que matas o gajo lá ao fundo. Na outra bomba. Ah, na outra bomba? Sim, sim. Olha lá nas escadas, à beira das escadas. Estavas bem. Olha lá ao fundo, à beira das escadas. Abaixa, dá cra... Ih, exatamente. Entra. Ah, caralho, por pouco mesmo. Esse puta de break, meu. Eu já cá estou. Ele já tá no BS. Só que eu estou na cena de madeira. Só para estava em cima no telhado. Eu vou. Vai lá, mãe. Tá lá. Está um em cima no armazém. Está um no armazém nas caixas, em cima. Está furado. Solitário. Bem, era esse do armazém. Estão lá a caixa, não te mostres, cara. Está todo furado. Bem, fora, mais jogado. Duas, pá, mais duas, caramba. É bem jogar boa, boa informação, Kaiser. Bem informação, cara. Vou tentar sacar já na direita. Ele puxou para na direita? Ele foi para cima? Querem pedir só? Opa, a cena é que eu estou com dois de ping, eu não sei o que é que está passado, estou a lagar. Já está. Tirar aqui as mamas. Está-me a tentar picar, eu vou sacá-lo. Eu saco o gajo. Ah, meu! Merda, está a picar! Fucking Belgium! Olha, mandaram nele lá para os cabos. Olha, está ali um rochado. Na direita. Oh puto, olha para isto. Eu não sei. Que eu não tinha maneira de sair dali. Ah, vou logo sim. Bora, Jota. Dá um rochado. Está aí, está aí. Oh. Easy clutch. Se ti mesmo as armas, não tiro bateu duas vezes. Olha, tá em spawn. Dois, é um caixa. Era bem. Agora, bora, cara, mas a gente consegue duas seguidas. O gajo se matar ali alguém, ele ruxa logo. Espera aí, à direita. Mas aquele agora não vai matar, porque eu vou já começar a apontar para lá já desde o início. Assim, ah, mano, não dá, meu. Esquece, eu vou sair daqui, eu estou a 40. Já está a bugar. Yeah. É sempre uma merda. Não dá, o gajo está a saber com o apartado. Mas eu não tentei, mano. Estava atrás da cena. Vê lá aqui, há uma que... coisa. Vê lá. Opa, fogo. Vê logo a câmera. Máquina que fogo. Gajo saltou logo. Não, deve ter entrado, não sei. Não sei como é que ele me viu. Quer dizer, ele não pode ter visto nem ouvido que eu não fiz barulho. Mas pronto. É, então vamos. Pá, bora lá, pessoal. Quando morro, digam logo, meu. Não sei nem que eu ia passar, só que estava-me a trocar sempre de câmara. Olha, vai ficar bem. Caraças, pá. Já esperemos que não tá? E já não vai perder agora, cara. Já lá. Mas é que eu tenho a adulto, por isso é que isso eu não queria na esquerda, puxar. É all-in, meu. É o que eu estou a fazer. Parece olha, que ouvi mamas, parece o gajo que ouvi um ali. Gajo ali. Eu tô, não, o gajo mandou nade, cuidado aí com a direita. O gajo mandou nade. Foi o Águas. Olha o gajo off show! Já estou morto. Mandou nade.
Mas não consegui, mano. Já estou a 62. Não consegui matar o gajo. Oh, já... Opa, então, meu. Está a rushar, está a rushar. Puxou para ti. Oh, eu pedi ajuda outra vez, meu. A segunda vez, caraças. Porra, meu. Por duas vezes que o gajo rushou ali, eu pedi ajuda, caraças. Não. Ninguém aparece. Round start. Porra, meu. Ah, agora também já. The bomb has been planted. Eu vejo armazém, vê o spawn. Merda, bem dois pelas costas. Yeah, ele é. Foi mal perdido. Não foi mal, pronto, jogámos até bem. Eu não, porque eu não matei ninguém, mas pronto. Mas porra, pá, duas vezes que nós temos de ter ali alguém a controlar aquela porcaria, meu. Vou já desce escutos e vou já insultar o outro filho da puta. Será que eles já começaram o jogo deles? Deles quem? Quem vai jogar agora? Não era o Zwei? Ah, era com o Giro do Hero? Era o Dino, né? Está a fazer. Que lá disse que era um piece of shit e ele baniu-me de servidor. Que top, mano. Filha da puta. Corno do caralho, mano. Já, deixas.